Marcha, Biel. Aquele pra nós comemorar, Biel. Dormiu. Pegou espaço bom. Ah, moleque, é isso aí, ó. Acabou, fiote. Aí, dá uma atenção no brinquedo. Olhando as cores assim, fala aí se não lembra 500. Muita twistinha, você lembra da 500, né? Então tá aqui o brinquedo, ó. Esse brinquedo aqui nós quer ver hoje fazer um zero no cadeirinha. Pra quem não tá ligado que é cadeirinha, é você pegar e sentar aqui, ó, com as pernas pra frente e chamar no zero. Nós fazia muito assim nas outras motos, naquela linha tá apanhando um pouco. Mas vamos pra cima? Salve aí, como é que é essas loucos? Valeu todo mundo que tá acompanhando os vídeos aí no canal, mano. O vídeo de hoje é o seguinte, o Biel veio visitar nós. Esse mano aí, ó. Esse aí é o Biel, já apareceu o Kika Phaser, já apareceu em outros vídeos. E o pai dele, o Majin Buu. Parceiro, sempre tá nos vídeos com nós, mano. Daí veio dar um treinão, né, mano? Vou fazer uma visita pra você. Falei, demorou. Tá aqui o brinquedo. Apesar de ter quebrado um parafuso aqui, ó. Fui descobrir agora. Ó, quebrou o parafuso, vai no cabeçote, mano. Pra isso tem jeito, tá? Vários mano que andam desred acontece. Aí eu falei, Biel, e o zero no cadeira? Você fez um tancão top, mano. Foi lá, preparou, soldou. Fez o esqueminha aqui de trás, um ressaltinho. Colocou esse antiaderente aqui. Ficou top. Falou, mano, tô apanhando um pouco no cadeira. Falei, vou fortalecer. Vamos pra cima de ver onde você tá errando. Vai que eu consigo passar uma visão pra você e você já vai e já tira a manobra. O motoque tá preparado? Então, vamos lá, mano. Vamos acompanhar a evolução no cadeira do Biel. Ó, se liga, mano. Importante que você venha fazer o que você tá fazendo, porém, ela tem que caminhar devagar. Você tá subindo e tá descendo, tá dando coisa, ela tem que caminhar. Tem que caminhar, caminhar, caminhar. Tenta empinar reto, sem intenção de zerar. Eu quero que você passe aqui, ó. Sem intenção de zerar. Vai lá. Ó, se liga, meus parceiros. A minha missão é ver o que ele tá fazendo e tentar corrigir o erro dele. Nesse caso, vocês estão vendo agora o que aconteceu aqui, ó. Ele tá muito embalado, ele precisa vir mais devagar, porém com ela penduradinha. E para ela entrar no zero, ele tem que olhar para a esquerda dele e deixar ela inclinar, não pode ficar retona. Perder a velocidade. Olha lá. Ó, a velocidade melhorou. Da hora. Opa. Acertou a velocidade, hein? Agora acertou a velocidade. Agora nós vai pra cima de você manter a velocidade e entrar no zero. Aí, vocês viram que agora ele fez o quê? Ele veio, o motor não tava limitando e nem tava quase parando a moto. Agora ele precisa o quê, mano? Desse jeito que ele veio... olhar aqui para a esquerda. Quando olhar para a esquerda, ele vai ter noção de onde ele está entrando. A moto vai dar uma leve inclinadinha. Eu vou passar essa visão para ele e ele vai pôr na prática. Se ele acertar meio zero aqui hoje, mano, já valeu a visita. Embalou muito. Quando embala muito, desiste, mano. Você fica se perdendo. Bora, fiote. Dormiu? Olha para a esquerda. Olha para a esquerda. Ah, mano. Bora, Biel. Põe para dormir o foguete. Embalou, olha pra sua esquerda, embalou demais, mano. Mano, nós fica aqui na agonia, nós fica na ansiedade. Porque nós sabe fazer a manobra, mas nós quer pôr na mente dele o jeito certo de fazer a manobra, mano. Vamos pra cima. Olha, pior. Bora, Biel, que nós... Mas quer ver esse cadeira, irmão? Olha pra esquerda, olha, olha. Tá, porra, tá quase, moleque. Meus parceiros, o que tá faltando pra ele é olhar pra esquerda e deixar ela dar uma inclinadinha que ela vai dormir no zero. Se ele der meia volta, ele já perde o medo de entrar no zero, mano. Ele tá com medo de entrar e cair pra dentro. Meia volta ele precisa. Boa, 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 boa. Vai, Biel. Você tem que olhar para a esquerda, irmão.
Dormiu. Olhou, olhou, continua. Aê, meu. Vai lá, você largou. Marcha, Biel. Aquele pra nós comemorar, Biel. Dormiu. Pegou espaço bom. Ah, moleque, é isso aí, ó. Acabou, fiote. Ó, não para de acelerar. Chega. Vem falar pra nós aqui qual que é a sensação. Ó o pai dele aqui, ó. E aí, cachorro? Porra. Tá 10, fiote? Tá pago, né? O cadeirinho que eu fiquei devendo tá pago agora, né? E tiro dele da reta, mano. Aí, é top demais, é isso que nós buscamos no rolê, mano. Essa é comemorar, tá ligado? É ir pra cima, mano. É desafiar, é evoluir, é isso, mano. Treino, parceria, é isso. Biel, fala pra nós, mano. O que você tá sentindo aí? Você zerou no cadeira, viado. Sei lá. Como assim, sei lá? Não comemora, tá só acelerando, mano. Você queria essa manobra mais ou menos ou muito? Não, eu queria 20. Tá alegre demais, mano. É que ele é acanhado com a câmera, mano. Tá aí a twistinha, zerou no cadeira, mano. Você quer tentar fazer mais uma? Vai. Ó, aproveitar que tá com sangue quente. Já valeu a viagem, hein? Vai com calma, com calma. Olha pra lá. Uou! É isso aí, tio. Vai ter que voltar do zero nos ensinamentos que nós tava trocando ideia, tudo de novo. É que agora, tipo assim, você foi com mais confiança, em excesso. Faz parte, mano. Tamo junto. Vai tentar de novo. Ó, embaladão. Opa! Acabou, acabou. Ó, agora você vai descansar. Acabou o vidão. Dá um salve pra rapaziada aqui. Tá pela ordem, ó. Preço do cadeira, foi uma carenagem. E eu só tenho a agradecer. Meus parceiros, isso aí foi o vidão de hoje, mano. Vocês viram que o Biel zerou no cadeira. Foi na base? Escapou. Mas, mano, zerou. Tá pela ordem. Eu tenho que sair fora por causa do barulho aqui de som. No YouTube breca nós. Até o próximo vídeo. Eu acho que eu vou dar um rolezinho na twistinha. Vem no próximo vídeo ver o que eu achei da twistinha.